Até onde sabemos, eles estão procurando por Energon. Podem estar se preparando para o seu retorno. Ratchet, rastreie a localização dele. Não. Os sinais vitais de Cliffjumper estão desativados. Soundwave, o que foi? Como se Jasper e Nevada fosse legal. Estamos sozinhos por onde formos nesta rocha, Cliff. A talzinha chamada Arcee. Por que matar apenas um Autobot quando ainda temos a vantagem da surpresa? Não podemos permitir que a raiva pela perda de Cliffjumper atrapalhe o nosso raciocínio. A partir de hoje, somos apenas 5 Autobots nesta Terra e por termos sobrevivido, rendemos esta homenagem a nós mesmos, a memória de Cybertron, de qualquer Autobot em qualquer galáxia que procura um porto seguro. A humanidade. E a memória de nosso camarada morto. Arcee. Se o Cliff morreu, ficar aqui lamentando não trará de volta. Então, a menos que alguém seja contra, voltaria a proteger a humanidade. Optimus, ajudar os humanos só trará mais tragédia. Sua opinião foi anotada. Bem-vindo ao Drive-in Knockout, onde toda festa é um arraso. Qual o seu pedido? 2 super combos com batatas fritas extras. Legal, 2 número 2. Mais alguma coisa? Sim, uma pergunta. Como eu consigo um emprego tão irado como o seu? Então são 2 combos. Você não é tão engraçado quanto pensa, com o acompanhamento de Vai Se Danar. O que, que você disse? São 5,59, senhor. No guichê. Ei, pare! Você tem que pagar! Gêmeos. 5 minutos, Sage. Oi, mãe. Eu acabei de sair. Não, eu não vou à festa. Diz a experiência que eu não devo cortar um tapete. A menos que eu esteja instalando um carpete. Tomar cuidado? Sério? Aqui é Jasper, mãe. Hã? Eu te amo. Eu te amo também, mãe. Tchau. Olá, belezoca. Por onde você andou? Maravilha. Pode me custar alguns salários, mas um dia eu ainda vou ter uma moto como você. Você tá falando com a sua moto? Minha moto? Não. Bom, é sim, ela é minha, mas eu não tava falando... era com você que eu tava falando. Como vai, Sierra? Que tal dar uma voltinha algum dia? Vamos, garoto. Rápido com isso. Você sabe meu nome? Nós estudamos na mesma classe. Eu sou Jack. Jack Darby. Segura firme! Quem disse isso?
Não foi o poste falante.